E aí, galera, bom? Estamos aqui no Novo Santo Antônio aí, observando a praia, ver se nós encontramos uma nova espécie de animal aquático. Olha o barulho. É o famoso cavalo. Meu Deus, ele saiu, olha lá, olha lá. Da Conseguimos cueca filmar, rosa. é raro, é raro. Olha aí. Vai embora, vai É o embora. cavalo marinho da cueca rosa. Meu Deus, uma Foi coisa embora, inédita. puta que Olha pariu. Como é que nada, hein? É bonito, Mas é cara, a gracioso, natureza hein? é perfeita aqui no Volta, Mato Grosso. cavalo, você é forte. Volta, cavalo.